que fazem parte do acervo da Academia Pernambucana de Letras e a gente vai para lá agora passear por essa história junto com o repórter Bruno Grubert. Bruno, como é que foi essa preparação para esse museu ficar pronto, hein? Larissa, primeiro, o pessoal da equipe do museu precisou catalogar os materiais todos, tirar foto, conhecer a história, saber o que precisava ser restaurado e indicar essas restaurações. E aí depois tudo foi organizado para transformar a sede da Academia Pernambucana de Letras num museu. Fica bem aqui na Avenida Rui Barbosa, na esquina com a Doutor Malaquias, no bairro das Graças, um horário que está cheio de trânsito, mas quando a gente caminha aqui para dentro e entra nesse casarão, a gente esquece de tudo. Parece que vai... Para outra época... Época que é mais ou menos no começo... No meio do século XVIII... Essa era a casa do Barão Rodrigues Mendes... E essa casa... Tem espaços como esse aqui... Ó. Essa aqui é a sala dos saraus... Naquela época, no começo do século XIX... Não tinha muito teatro aqui na cidade... Apesar de que o Teatro de santa Isabel... Foi inaugurado nessa época... Mas cinema não existia... Eram poucos os momentos de diversão... Então a diversão das famílias era dentro das casas... E havia essas salas preparadas para isso... Essa aqui é a sala das mulheres, onde depois do jantar, na sala dos banquetes, elas vinham para passar um pedaço do tempo e ficar conversando. Fica do lado e separada por portas da sala dos homens, que era onde eles fumavam depois das refeições. Essa aqui é só, esse aqui é só um lado do casarão, é parte da história, e a gente caminhando consegue fazer a transição nesse momento para quando esse casarão vira a sede da Academia Pernambucana de Letras. Foi em 1966. E essa que era a sala dos banquetes se transforma, então, na sala de reuniões dos acadêmicos da Academia Pernambucana de Letras. Eu estou aqui com Margarida Cantarelli, que é a presidente da academia hoje. Essa história é linda, tá tudo aqui. Parece que a gente se transporta para outro momento da história. Mas o que, que representa para a academia a inauguração hoje? Desse museu. Bom dia. Bom dia. É um prazer grande estar aqui com vocês e dizer que é muito importante essa vinculação de uma casa do século XIX com a literatura, com a Academia Pernambucana de Letras, os acadêmicos e a obra desses acadêmicos. E vincular tudo isto a biblioteca, a documentários, enfim, enriquecer o visitante, especialmente os estudantes, sobre esse passado bonito de Pernambuco e também preparar-os para um futuro voltado para a cultura. Vamos caminhar mais um pouquinho, né? vou pedir para a senhora acompanhar a gente. Aqui a gente faz essa transição bem na sala de reunião dos acadêmicos e aí entrando por aquela porta a gente vai conhecer a sala que tem os livros dos acadêmicos que é chamada aqui da Sala das Letras. E aí a pessoa consegue, depois de conhecer a história da casa, a história do museu e a história dos acadêmicos, conhecer a obra de cada um deles. E essa ligação que vocês pretendem fazer aqui, né, dona Margarida, é ligar a história à literatura e trazer esse conhecimento para quem visita. Exato, e incentivar para que busquem outros livros dos acadêmicos, não só dos acadêmicos atuais como os do passado. E a biblioteca está preparada para isso, para recebê-los, e ali eles encontram, o estudante encontra um lugar agradável e bom para estudar e para ler. Inicialmente, vocês vão receber só visitas agendadas, né? É sim, porque nós pretendemos na visita agendada ser também guiada. E haver um momento de encontro com uma, algum acadêmico, e isso é possível mediante o agendamento. Mas queremos o mais possível abrir esta casa e convidar a juventude para que venha no mundo da tecnologia. É bom que as humanidades não se percam. Muito obrigado. Daqui a pouco a gente vai voltar para passear um pouco mais aí, pelo andar de cima aqui do casarão, que também está muito bonito. Esse museu vai ser inaugurado hoje, Bianca, hoje à tarde. É o Museu da Academia Pernambucana de Letras, que fica num casarão aqui na Avenida Rui Barbosa, na esquina com a Rua Doutor Malaquias. A gente veio agora para o andar de cima. Essa sala é a pinacoteca, tem vários quadros de artistas pernambucanos. E aqui em cima a gente também consegue conhecer mais ou menos como era. A vida dos barões lá no século XIX. Essa sala por onde a gente está passando é a sala de vestir, que ficava bem perto do quarto do barão. E o quarto chama muita atenção, porque olha só o tamanho da cama. Tem também um berço, característico daquela época, as louças originais, tudo foi preservado. O pessoal que trabalha aqui com a museologia se tomou esse cuidado de reproduzir mais o fielmente possível como era a vida naquela época. E saindo do quarto, a outra salinha que tem ao lado é a sala dos santos, onde o barão e as pessoas da casa faziam as suas orações. Vou voltar a conversar com a doutora Margarida Cantarelli, que é presidente da Academia Pernambucana de Letras. A intenção de vocês é que a partir de hoje as visitas aqui sejam guiadas, mas o casarão da Academia Pernambucana de Letras tem outros serviços e fica aberto para quem quiser, fica aberto para quem quiser vir sempre, né? Sim, sim, sempre estará aberto. Nós gostamos que as visitas sejam agendadas para serem acompanhadas e então as pessoas receberem mais informações além do que está exposto, possam então imaginar como era a vida daquela época. Através da passagem pelos aposentos, a gente tem aqui o um outro quarto. E porque o Barão morava aqui com as filhas e os genros, esse é um dos quartos do genro, Dr. Malaquias, é que deu o nome a essa rua ao lado aqui da academia. É tudo muito, muito, muito bonito. Se você tiver a oportunidade, venha conhecer. Inicialmente, as visitas são guiadas. Para agendar as visitas, você pode ligar no 3268-2211. 3268-2211, a inauguração do museu é hoje à tarde, esse trabalho muito bem feito, muito bonito. Parabéns, doutora Margarida, pelo trabalho, está realmente muito legal mesmo isso aqui. E a vista ali para a Avenida Rui Barbosa também é impressionante. Passear por esse museu é conhecer um pouco da história do Recife, é conhecer um pouco da história da arte e também ter um contato muito bacana com a literatura produzida aqui por Pernambuco. Uma ótima pedida para os próximos fins de semana, Larissa. Excelente pedida, Bruno. Tudo preservado, imagem muito bacana aí. Para você acompanhar, é só ir visitar. E